Porque o governador Rafael Fontelli sancionou a lei que estima a receita e fixa também as despesas do Estado para o ano de 2024. A lei foi publicada na edição desta quinta-feira no Diário Oficial do Estado e você vai saber qual o volume de dinheiro e onde cada dinheiro tem a previsão de ser alocado o orçamento inicial para 2024 ficou fixado em 23.5 bilhões de reais com as deduções do fundeb o orçamento cai para 19.2 bilhões no documento é possível ver onde os valores serão aplicados. Para a Assembleia Legislativa do Piauí será destinado 471 milhões. Tribunal de Contas do Estado deve receber 162 milhões de reais. Tribunal de Justiça do Piauí recebe o um montante de 836 milhões de reais. Para o executivo, 832 milhões de reais serão para a Polícia Militar. A Secretaria de Educação do Estado terá 2.5 bilhões de reais. Já a pasta da Saúde recebe 2.3 bilhões de reais.